Salve, salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Pra edição de hoje que vai ser top demais, hein? Cuida só aqui na máquina, cara, que show! Tal do Golfão qualificado, rebaixado até umas horas, né? Eu estou aqui em Catanduva, vou estar indo buscar ali o Mercedão, como vocês viram no título do vídeo, que já está carregado. Tá carregado lá no depósito, né? Ou vai chegar lá pra carregar. Aí um parceiro meu vai pegar ali o Golfão e levar pra casa dele. E eu vou estar seguindo lá com o Mercedão lá pra São José do Rio Preto, né? Fica aqui do lado, cuida só. O depósito tá aqui em Catanduva. Eu vou estar descarregando aqui na cidade vizinha, né? Ainda não sei o destino. Mas chegando lá a gente confere ali na nota e já era. Então espero que vocês gostem do videozinho de hoje. Como vocês gostaram do último que eu fiz aqui nesse esquema, né? A gente tá rodando aqui com o carro e depois ali o caminhão. Então peço a ajuda de vocês aí no like, né? Caso vocês gostarem do vídeo. E taca ali pau aqui no Golfão, hein? Só vamos. Olha só o interiorzão dele, que show, cara. Manuel e tudo mais, né? Volantão qualificado. E o Ford aqui na frente também tá topzinho, cara. Se liga. Ali tá fino. E simbora que arrochar o Golfão, hein? Só vamos. Ele tá me vendo, ele não é doido, hein? Ixi, é doido mesmo, hein? Agora vai. Tem pressão, hein, cara. Deu aqui na frente, será? Aqui também é a máquina, hein? Cuida. Foram embora. Bora que acelerar o bravo, hein? Só vamos.
falta a impressão, hein, maluco? Chegando já pertinho do depósito, né? Não sei se o 20 já tá ali. 20 não, né? O Atron. 23, 24. Tem dois aqui, mas não é o meu, né? Deixar o carro aqui no fundo e esperar aqui chegar o caminhão, galerinha. Esperar o carregamento também. Quando tiver tudo prontinho com a nota na mão, né? A gente bota pressão ali pra São José dos Campos. São José do Rio Preto, quer dizer. Confundo as duas cidades, cara. Os nomes. Deixa o Golfão aqui mesmo, hein? Cuida só aí na máquina, que show. É diferente dos normais, né, amigão? Você tá doido. E é isso, hein, galera. Esperar aqui o caminhão. Fazer o carregamento e já era. Tô logo menos volto aí com vocês, beleza? Prontinho, galera. Voltei aí, né? Agora com o caminhão já carregado, cuida só. Aqui ficou fino de acordo, amigão. Você tá doido. Aqui sim tá top, tô qualificado, hein? Vai vendo aí, que show. Já não puxei das ferragens. Foguinho quase não tem, né? Se liga. E acende aqui no controle, amigão. Patrãozinho aqui ficou qualificado demais, hein? Se liga. Aí eu dou valor e acho massa. Entrar aqui na máquina e fazer o descarregamento lá em São José do Rio Preto. Licença aí, meu parceiro, pra pegar o Golfão lá, hein. 23, 24, interiorzão dele aqui, que show. Fino do fino, hein. Partida aqui no brabo e só vamos. Fretezinho ali pro Walmart, né. Esperado lá até as 8 da noite. Será que vai dar boa? E é isso, simbora. Tem que mexer nesse câmbio aqui, hein? Não tá certo. Pá, o freio tá bom, hein? Pressão de maiatronzinha, cara. Thank you.
Bora.
Chegamos, hein, galera? Então, do Walmart, hein? Cuida só. Só fazer o retorno na rotatória, né? Lá no depósito, descer a ferragem já era. Patrãozinho aqui foi qualificado, né, cara? Carrada nele. Você tá doido. Tem pressão demais. Aí me quebrou na rotatória, né? Chegamos. Só agora lá no fundo lá esperar o descarregamento. Aí roca. Será que passa? É, passa não. Pequeno erro de cálculo. Prontinho, galera, tudo certo, né? Só descarregar aqui o brabo. Entrega aí concluída, deu excelente ainda. Uma graninha aqui tá boa, né? E é isso, hein, galerinha. Finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado da viajada aqui de hoje, né? Tanto aqui no Atro quanto no Golf. Agora eu vou pegar aquele Golf pra gente fazer ali um top speed nele. Pra ver se dá bom, né? Quanto que ele chega por hora. Então, se gostaram aí, realmente, deixa aquele like. Bora fortalecer bastante, galerinha. Infelizmente, aí o YouTube não tá notificando. Tô contando com o apoio de vocês aí no like, na inscrição e também no sininho da notificação. E é isso, hein? Deixa nos comentários aí mais sugestões. E só pra lembrar vocês mais uma vez aí do canalzinho de live, hein, galera. Tá aí na descrição pra vocês. Lives ali quase todos os dias, né? E é isso, tudo de bom. Falou, até a próxima.